Fala, turma! Beleza? Tudo bem com vocês? Já deu para espiar o que temos aqui no elevador? Ó, Ford Edge, galera. Vamos lá ver o que tá pegando nesta linda nave que está aqui, ó, suspensa por esse lindo elevador pórtico maravilhoso. Que orgulho que eu tenho desses elevadores. Vocês não têm ideia. Cada dia que eu chego de manhã, cada dia que a gente olha, ou cada hora, né? A gente olha ali, ó. Ó. Não é as peças, não é aqui, olha lá. Ó. Dá uma olhada. Vocês viram? Só poeira, tá? Não tem óleo não, meu amigo. Não vaza óleo no hidráulico não. Esse é nervoso. Aí vocês vão falar, Cris, mas tá na trava de segurança. Tá na trava de segurança, mas às vezes acontece de ter que deixar fora da trava por causa da altura. Sem novidade. Carro pesado, blindado. Maravilhoso. Bom, vamos lá aqui pro serviço da Edge. Galera. Ah não, esse aqui é um motor que tá aqui, né? Não é esse que eu vou mostrar não, é da Edge aqui, ó. Se vocês viram, já tá tudo desmontado, tá? Estamos sem caixa de transferência. Olha aí o tamanho do serviço para remover uma caixa de transferência dessa criança aqui, ó. Pois é. Tá aí, galera, deixa eu mostrar aqui pra vocês o que aconteceu. Essa daqui, ruído, roncando bastante, tá bom? Estamos com ela aqui, mas olha só a sorte que nosso amigo teve. O óleo tá aquela carnicinha aqui que a gente tá acostumado a ver, tá vendo? Mas não virou aquela, não cozinhou pra virar aquela coisa preta, sem futuro, sabe? Aquela borra preta que pra limpar vai a vida inteira. Aparentemente não lavamos, tá? Mas só de olhar aqui, aparentemente temos engrenagens boas aí. Então nós vamos ver a parte de rolamento dessa criança aí pra fazer a substituição desses rolamentos. Tratar que ronca muito a caixa, muito. Vamos tratar isso daí, vazamento de óleo, que ela já tinha babado. Isso daí, claro, vai desmontar, vai entrar todos os retentores novos, óleos novos. E vamos lá. Esse carro, galera, de todas as vezes que eu já andei, esse carro tem um barulho estranho. Ele faz um rangido a hora que anda. Esse carro já mexeram em muita coisa para tirar esse problema. E eu vou ser bem sincero aqui para vocês. Isso daí acho que ainda vai dar pano pra manga aí pra gente resolver. Vamos ver se após toda a montagem outra vez aqui se resolve esse barulho estranho, porque olha, coisa estranha, galera. Negócio que olha, não desce. Mas vamos lá. Aí a gente segue aqui pelo cardan aqui, essa aí é a caixa de transferência, segue pelo cardan aqui, coxinha, enrolamento bom aqui. Aí continua. Olha quem chegou aqui atrás. Pois é. Tá aí, turma. Ronca, mas ronca também, com vontade, tá? E aqui também, já temos problema já. Então tem problema aí. Rolamento. Problema em TCC. Resolveu os dois também, isso daí já está autorizado pelo cliente. Eu queria ver o estado da caixa primeiro, beleza. Tô feliz ali porque ela tá bonitona por dentro, né? Vamos lavar e ver, mas aparentemente ali não vai ter surpresa. Ah, isso daqui é um pouquinho da sujeira, né, turma? Olha aí, ó. É isso que vai virando óleo, ó. Mas você chegou a ver aí? Você tá achando que é o quê? Ah, tá metalizado, né? Parece pintura de carro, pesado. Mas comeu alguma coisa? Não sei, tem que limpar, né, meu? Não dá pra ver nada aí. Puxa esse conjunto aqui, joga aqui, ó. Não, vou sujar a mão. Não quero sujar a mão. Olha aí, ó. Tô mexendo com o diesel. Vou ter que eu sujar a mão, galera. Nossa, não sai. Não sai, cara. Ah, não. Pera aí, sai esse aqui.
Ah, não, tem que estourar aqui primeiro, galera. Então o retentor aqui segura aí. Ó, uma trava plástica. Vai ter que estourar esse danado? Vai ter que torar lá pra tirar aqui e examinar aqui, ó. Porque aqui a gente tem rolete aqui, tá? Se isso aqui for do rolete, tá? Então tem que examinar isso. Mas isso aqui é o que o óleo vai virando, né? Por isso o Papito não queria pôr a mão. Tá certo. Tó, Sai fora. Não pode. Bom, bora lá, vamos terminar de desmontar ela, lavar e derrubar aquele diferencial lá, que aqui vai ser barba, cabelo, bigode e algo mais, certo? Bora, turma. Turma, Ford Ed. Papito deu aquele grau na caixa aqui, olha só. Má notícia, tá? Aqui, ó, adjacente uma rebarba, tá? Ó, aqui também, olha as marcas, certo? Mesma coisa aqui, tá? Esse ainda não é os piores dos problemas. Aqui nós temos a pista aqui, ó, já toda esburacada aqui, tá? Onde trabalha os roletes também tá com a carinha. E que ô coitado, já sofreu. Então, tem desgaste aqui, aqui também, né? Já tá apontando desgaste. E olha aqui, ó, no peão, ó. Olha só o degrau que ficou aqui, ó. Ó. Brabo, né? A carcaça, ok, tá? A carcaça tá inteira. Mas esse teve desgaste. Não adianta limpar, trocar óleo e vedação, que aqui vai ter barulho. Não tem o que fazer, tá? Isso aqui o correto é trocar todo esse conjunto aqui. Vamos ver o que a gente consegue pra salvar essa peça aqui. Pois é, eu prefiro pegar ela bem suja, limpar ela tá boa, do que a gente ver esses problemas aí, que aí já não adianta insistir. Vai ficar com problema a peça, né? Tem que trocar realmente todo o miolo. Vamos lá. Vamos fazer os corres. Galera, Ford Ed da caixa de transferência está lá, tá? Essa é outra, ó. Que ela estamos tratando. Essa daqui é outra Ed. Essa Ed aqui fizemos essa caixa. Não fizemos a caixa, aliás. Substituímos para o cliente, tá? Na época, caixa nova, diferencial novo. Ele pôs tudo novo nesse carro. Um ano atrás, em torno de 10 mil quilômetros, apresentou um vazamento. Não na caixa, até entre a caixa e o câmbio tem uma vedação. Deu um vazamento, então ele trouxe o carro agora para fazer essa manutenção aqui, tirar esse vazamentinho e pediu, Cris, já vê para trocar o óleo da caixa de transferência. Olha aí, turma. Olha o que saiu dela aqui, ó. Essa caixa da Moderna, olha lá. Bujão, tá vendo? Bujãozinho para dreno e tem o de abastecimento lá em cima, ó. Esse cara aqui, ó, abastecimento. Esse para dreno. Então, ó, metade do óleo dela já era, já foi pro espaço aí. Em pouco período, pouco tempo. Presta atenção, tem um carro desse daqui, ó, toma muito cuidado com essa caixa. As caixas que vêm desses carros originais não tem o dreno, tá? Isso aqui só foi depois de um tempo que colocaram. Mas se precisar a gente remove, faz toda a limpeza, toda a manutenção preventiva dela, troca de vedações, coloca o óleo novo. Inclusive eu instalo um dreno agora nelas para poder fazer essa troca de óleo aí. E agora eu vou falar, a cada 10 mil km acho que já é o suficiente para estar trocando esse óleo aí, para não perder uma peça que custa bem caro, tá? Preço de tabela de concessionária é 14 mil reais essa caixinha aqui, ó. É um pouquinho caro, então vale a pena preservar ela. Bora lá. Galera, nosso amigo aqui teve uma sorte. Eu já mostrei aí, né, a caixa com que deu desgaste, coroa e pinhão. Porém, olha o que eu consegui, turma. Eu consegui um miolo desse daqui, ó, estado de zero.
Na realidade é zero, isso daqui não rodou, tá? Isso não chegou a andar. Foi uma caixa que quebrou a carcaça, olha só. E a gente conseguiu comprar essa sucata. A caixa virou sucata, só para vocês terem ideia. Quando eu falo quebrou carcaça, tá aqui, ó. Olha aí. Só um pouquinho. Pelo que eu soube, foi uma má instalação, tá? E o carro não chegou nem a andar. E não é barato não, tá? Não é porque vocês viram aquilo ali quebrado que foi barato, tá? Essa caixa é caríssima. E o caro dela é esse miolo. Então, tive que mandar vir pra cá, pagar, mandar vir, abrir ela, olhar tudo lá dentro, examinar, falar, dá proveito. Com essa, vamos montar a outra. Aí beleza, tá? Não é tão simples assim. Se fosse ruim, eu tenho que mandar de volta, reaver dinheiro, enfim. Mas a gente nunca torce quando acha a peça assim, né? Tá aqui, galera, esse aqui é dar aquele banho e a marcha aqui. E montar ali. Essa amiguinha aqui, ó. Tá bom? Acho que o nosso amigo teve uma bela de uma sorte, olha, gigantesca. Vamos fazer isso daí. Aí eu falo, mostro pra vocês a hora que tiver ponto de fechar, tá bom? Acho que é isso que eu tinha pra mostrar agora. É isso. Se eu lembrar, eu volto aqui. Galera, olha lá. Abrimos aqui o diferencial, tá? Ó. Fez uma limpeza, não encarniçou. Maravilha, né? As engrenagens tudo inteira, graças a Deus. Tudo bonitinho. Ó, tá vendo aqui, ó, turma? Esse cara, ele tem um sensor de nível, tá? Ou é temperatura da caixa, é um negócio assim. Mas só nas mais modernas que aplica. Aqui a gente teve que isolar ele, né? Não tem o que fazer. Ficou isolado. Então tá aí, certo? Esse daqui é aquele lá que a gente abriu lá e não saiu quase nada de óleo. É uma peça nova, tá? Vamos dizer aí na casa, vamos chutar alto aí, 10 mil quilômetros, tá? Vamos lá, vamos seguir aqui, ó. Aqui também tá zerada, que tá raspando aqui, ó. Agora a gente vai montar, vamos colocar o óleo aqui na bancada e ver quanto que foi de óleo. Aí eu conto. Galera, vamos lá, trazer a informação aqui, ó. Montada, colocou na posição de trabalho, abasteceu. Foram 650 ml, tá? De óleo nela. Estava cheio, ó, agora tá aqui, ó. Então não é os 350 que a gente viu lá no manual, na aplicação lá, no guia de aplicação. Tá, isso daí sempre tem algumas divergências. E me recordava que vai quase 1 litro de óleo nela, tá? Então, tá aí. Agora abastecida. Óleo top também da Galáxia, tá? Vamos monitorar isso daqui agora com 6 meses. O cliente vai ter que voltar aqui pra gente baixar esse óleo e ver como que ficou, beleza? Bora continuar a montagem da outra. E o Papito vai jogar essa daqui no lugar lá pra gente liberar um elevador. Galera, olha só, o diferencial está aberto. Mostra aí como que tá o rolamentinho, Papito. Ixi, tá ruim de ver aqui, pera aí. Aí, ó. Ruim de pegar aqui, ó. Aí, mas dá pra ver que tá tudo esburacado, olha lá. Tá zoado, Zoadaço. Então já tá aqui, ó. Sim. Tá lá. Isso aqui, galera, vai insistindo, tá? O pessoal vai insistindo, isso vai criando uma folga enorme. Começa a comer tudo cintalhado aqui, ó. Perdeu essa peça? Tá? Solução é concessionária, diferencial novo. Então toma cuidado, não deixa o defeito ficar aí não, tá? Senão você vai perder o diferencial, não consegue recuperar depois. Bom, vamos lá. Caixa de transferência ainda tá aqui, ó. Tô enrolado com ela aí, tá? Vamos lá. Tem um rolamentinho lá que tá me dando dor de cabeça. Mas bora lá. Galera, fora de Ed, ó, diferencial montado.
feito, tudo bonitinho, as vedações zero, ITCC feito, os rolamentos, tudo. Só que empacou na caixa de transferência, tá? Mostrei pra vocês lá as engrenagens, tudo bacana, zerado, né? Tá aqui, ó. Só que, galera, a gente tem um problema aqui, ó. Muda capa de rolamento, cubo. Mais de 10 dias aí para desenrolar essa parte de rolamento. Foi muito difícil. Não caiam na besteira de pegar essa caixa do Moderno e tentar, se ela tiver quebrada, igual eu acabei encontrando aqui com um miolo zero. Foi um erro de montagem lá e querer jogar numa caixa da antiga. Você vai arrumar para a cabeça. Ó, carro no elevador parado faz tempo. Aqui, galera, para ajustar coroa e pinhão aqui, ó, eu já tô umas 6 horas trabalhando nisso, tá? Esse daqui já ajustou, já foi. Esse daqui foi fácil também. Galera, a caixa tá aí, ó. Tá? Antes de montar aqui, fechar a tampa, mostrar aqui pra vocês. Acabou a bateria da GoPro, por isso que eu parei de gravar, mas tá aí. Olha lá. Aqui tá solto, que o apoio ainda vai vir no fechamento dela ali. Falta bater esse retentor aqui, ó. Ó, retentor tudo novo. Vedação entre carcaça, tudo isso daí. Trabalhoso, já sabe. Pegou roncando? Cara, já aconselho, hein? Eu parei. Tá roncando? Caixa nova. É muito trabalho aqui para conseguir rolamento. Teve uma que a gente conseguiu o rolamento. Ah, não. Quando ela não ronca, ela só tá suja, dá para você limpar e trocar as vedações, fica bom, tá? Uma preventiva. A gente faz isso daí também. Mas roncou, essa roncava. Roncou, esquece. Pode falar pro teu cliente aí que ele vai ter que gastar uma bala numa caixa nova. Senão vocês vão ficar igual eu aqui, ó. Sabadão, anoiteceu. E eu desenrolando isso daqui, ó, pra na segunda-feira poder estar montando. Falei pro cliente que entregava o carro na sexta, hoje é sábado, olha aí. Pra segunda-feira poder estar montando o carro e testar, tá? É ruim a gente dar um prazo, o prazo estoura, porque não tem peça, tem que ser feita a peça. É muito complicado isso daí. Galera, deixa eu fechar aquilo lá e embora pra casa. Tchau. Turma, e esqueceram de falar, ó. Colocamos o bujãozinho aqui, tá? Olha lá. Então, quando a gente precisar fazer uma troca de óleo, vamos fazer. Outra coisa. Tem um produto top. Fui no treinamento da Tunap, eu vou colocar nessa caixa aqui, ó. Produto que eu já aplico em motor, tá? Agora eu descobri que eles que fabricam, certo? Ó, pode pôr em câmbio mecânico, diferencial. Vou colocar aqui nessa caixa também. Quero ver esse negócio durar, galera. Quando eu faço o serviço, eu quero que ele dure. Não quero que ele acabe rápido, não. Beleza? Depois eu mostro o produtinho se der tempo. Turma, a Ed já montou, já andou e já desmontou de novo, tá? Esse carro ele tem um barulho, galera, que o cliente tinha reclamado. Então ele tinha os barulhos de rolamento, que roncava tudo. A parte lá da traseira dava uma trepidada. Isso daí legal, zerou. Mas aí vai andar, meu, desmontou agregado, tudo, não encontrou nada de errado. O carro tem 4 amortecedores novos, as buchas novas. Esse carro fizeram a suspensão inteira dele por causa desse barulho e o barulho não sumiu. E aí falaram pro cliente, ah, esse barulho aí é normal nesse carro aí. A pessoa às vezes só andou nessa, né, a dele, nunca andou em outra. Acaba, né, então tá bom. E só que ele reclamou, mas que mexe bastante aí, tem sempre esses carros. Tem esse barulho? Eu falei, não tem esse barulho, isso não é normal não. Ah, falaram pra mim que é a bucha do quadro, que foi a única coisa que eu não troquei. Eu vou verificar. Falei, a gente desceu o quadro, tudo, não viu nada estragado de bucha. Falei, nunca vi uma bucha dessa estragada. A gente tem carro desse aqui já com 250 mil quilômetros que faz manutenção, não estragou até hoje. E, resumindo, barulho, continuou. Chato, aí a gente começou, vamos lá, desliga isso, desliga aquilo, desmonta não sei o que, vamos andar sem isso, sem aquilo pra ver, ó o que a gente já tem de peça aqui, até o cardan a gente chegou a arrancar de novo do carro pra ver se era alguma coisa de tração, eixo, nada mudava, só aumentou a frequência quando a gente desligou barra de torção.
E aí aumentou a frequência dela fazer, que não era toda hora. Aí ela começou a instalar direto. Aí ficou melhor de achar o barulho. Bora ver o que era? Ó. A chapa aqui, ó, galera. O barulho vinha daqui, ó. Era nessa região. Isso aqui, ó, tava com efeito mola. Então a gente soltou ela aqui. Deu uma puxada aqui, ó, só pra deslocar ela. Ela afastou da torre aqui, né? Que ela fica encostada aqui. Foi o suficiente para parar os estralos. Eu vou ver se eu pego o videozinho que a gente fez aqui, ainda postou no history do Instagram e agrego aí no vídeo. E aí parou os estralos, tá? Ó, arrancou para barro. Enfia a mão em tudo quanto é lugar, fica em cima do carro pendurado para ver o que que é. E o barulho, a gente sentia fazer aqui, ó. Daqui, ele ressonava tudo aqui, ó. Toda essa estrutura do carro que a gente sentiu o estralo. Um efeito mola da chapa, né? Conforme ela torce, da torção do carro, ela vai se mexer. Então ela faz isso, depois ela faz isso. E aí faz o barulho. Para tirar esse efeito é simples. Você pega ali onde ela está se mexendo, faz um vinco nela, acaba o problema. Mas o difícil é chegar nela, né? Até você achar. Quando é barulho estrutural, galera, é problema. É difícil, é demorado de achar. E aqui chegaram a fazer toda a suspensão, tudo, e o barulho manteve. Coxinho do carro é novo, esse carro, tudo de suspensão é novo, tá? Então vamos lá, agora a gente vai remontar tudo que tirou. E agora prender a chapa outra vez, achar onde ela tá tendo a torção ali pra fazer um vinco. E aí terminar de montar aqui a churrasqueira, limpador, tudo isso daí, tá? Bora lá. Facinho, né, de achar barulho. Barulho é um negócio complicado, galera. Barulho tem que cobrar por hora, porque às vezes você perde um dia, dois pra achar um barulho fácil, viu? Bom, aqui encontramos, vamos lá. Bom, galera, finalmente a gente conseguiu finalizar o vídeo aqui da Ford Edge. Essa deu trabalho, hein? Caixa de transferência, quando vai mexer com ela, já fica a dica. Pegou roncando, entrou na oficina aí, tá roncando. Caixa nova, galera, porque os rolamentos ali é trabalhoso demais. Você não consegue ajustar. Não foi feito para ser mexido. Não foi feito, é exatamente isso. Aquilo lá tem um cálculo de fábrica e, meu, acabou. Fui inventar de passar um conjunto de uma caixa para outra, ó. Foram muitas horas lá para conseguir acertar, que a gente é teimoso, né? Mas não vale a pena, tá? Vai para uma caixa nova, que aí é zero problema. Não quer ter esse problema aqui, ó? Gasta um pouco, arranca essa caixa fora, faz uma limpeza, troca todas as vedações, troca o óleo, instala o bujão de dreno lá, começa a trocar o óleo dela lá com... Vamos começar a ver a cada 6 meses se tá bom, aí você vai economizar uma grana aí de manutenção numa caixa de transferência, tá? Bom, feita a caixa, feito o diferencial, ficou o tuque que toda hora dava aquele tuque, principalmente a hora que a gente entrava em ruas, né, esterçado. E aí bate aquela neura que você fala, não é possível, já fizeram tudo, a gente já olhou tudo, não tem nada ruim. O que sobrou que era bucha de quadro não tá ruim, como assim? E esse negócio faz barulho ainda, aí começou a briga. Montou tudo a parte, né? Falei, vamos fazer primeiro a parte aqui dos caixas de transferência diferencial, que vai ter que desmontar tudo, monta, já vai estar apertando, conferindo tudo. Vai andar com o carro, barulhinho lá. Barulhinho chato, galera. O cliente já até falando, mas se barulho continuar, eu vou vender o carro assim mesmo. Clico pra pessoa que não tem nada ruim, que é... E chega, que já cansei desse barulho aí. Já gastei demais e não resolveu. Vamos ver o que é. Aí passamos o dia brigando com o carro e testando e anda pra lá e pra cá. E vai e volta até a hora que a gente achou, era aquela chapa lá, ó. Acabou. Só da gente puxar ela e voltar ela pro lugar e parafusar, já tiramos o efeito mola dela lá e já parou o toque-toque que fazia, tá? E o barulho era tão louco que às vezes ele parecia ali, às vezes ele parecia aqui, às vezes parecia que ele vinha aqui de baixo. Então ele te deixa sem referência, tá?
Como aqui no caso já estava tudo feito a suspensão e não mudou nada, então você fala, então não é, mas é um barulho que engana o mecânico aí fácil, tá? Isso daí não é condenando o mecânico não, isso daí. E outra, se pega já uma suspensão mais ou menos, né, você já fala, é da suspensão, aí tem que fazer. Mas olha, foi de deixar doido. Aquele lá foi igual a caixa de transferência também, de deixar louco. Mas tá aí, zerou, lavadinha, pronta para entregar, cheirosinha agora. Bora levar a criança pra oficina, galera, e partir pro próximo. Deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, botãozinho de notificações. E já sabe, né? Tá precisando dar uma manuta top, pode entrar em contato aí e agendar o seu veículo, tá bom? Lembrando que não aceitamos peças aqui. Ó, vamos lá, pegar a avenidinha aqui. Suave. Suave. Então, turma, fica aí a dica da caixinha de transferência. Olha o pepino que é isso, tá? Tem um vídeo de uma caixa que a gente removeu, a caixa tava tudo ok, fez a limpeza e tal. O pessoal liga muitas vezes perguntando, achando que é barato um serviço desse. Não é, galera, tem que arrancar suspensão, tem que arrancar óleo de transmissão, arrancar a caixa, só de desmontagem aí vai quase um dia, fora a bancada, limpeza. Quando pega no estado que ela tá com aquela graxa, aquilo lá, vai um dia só lavando, que aquilo não acaba nunca de sair, aquela coisa preta. Aí vai vedações que são caras, o óleo, é uma manutenção cara, mas é um preventivo, tá? Mas assim, você vai gastar 1/3 do valor se você tiver um problema na caixa, tá bom? Então, fica a dica, um abraço a todos, fiquem com Deus.